copo. Tá piscando, tá gravando. Tá piscando, tá gravando, tá piscando, tá piscando. Bora. Vambora. Quer ir lá tu? Pra eu gravar? Vou lá, trabalho. Grava aqui, vai lá, vai lá. A CBR na pista interior da Alemanha. Que puta, moço! Que tiro! CP4, caralho! CP4. Pé. Puta, amor. A maravilha, mano. Olá, eu.